Maria, sou educadora e diretora do projeto espetáculo da Fábrica de Cultura do Parque do Belém. Projeto espetáculo, para mim, é uma experiência criativa, uma experiência de escuta, falando como educador. É um exercício de acolher, né, o desejo desses aprendizes, o que eles querem contar, o que eles querem colocar, o que eles querem expressar no mundo, e orientar e facilitar para que eles possam ter essa voz ouvida, né? Então é instrumentalizá-los para que isso aconteça. E para os aprendizes eu também sinto que é uma experiência artística, uma experiência criativa em que eles vivenciam diversas linguagens integradas, o que é algo muito difícil de acontecer, né? Porque às vezes as linguagens ficam, a gente aprende desconectado, e dentro do projeto espetáculo isso já é integrado, né? A gente já parte desse pressuposto que as linguagens não têm fronteiras, elas se voltam. Satisfatório estar aqui hoje e apresentando isso que a gente construiu todo mundo.